dia 14 de março, aconteceu a solenidade de posse da nova direção do campus de Cachoeira do Sul. Para os cargos, foram escolhidos os professores Rogério Brits da Silva, como diretor, e Lucas DeLong, como vice. O evento contou com a presença do atual reitor da UFSM, Paulo Afonso Burman, antigos gestores, coordenadores, técnicos e autoridades locais. É muito gratificante, a gente tem sentido o apoio da comunidade, entidades empresariais, o poder público tem nos apoiado, as outras instituições, UBRA, UERGS, a Universidade Aberta, estamos em 5 prédios espalhados pela cidade, então isso gera uma certa dificuldade, mas a comunidade está engajada, a nossa comunidade interna, os docentes, os alunos, servidores técnicos administrativos, os nossos terceirizados, estão dando todo o suporte necessário para que a gente possa fazer uma transição tranquila desta fase de instalações provisórias para as definitivas. Muito motivado, certo? A população, toda a comunidade acadêmica está nos apoiando, então a palavra é motivação. E o que, que nós queremos fazer? É concretizar esse campus, né, o que já está sendo feito, e ampliá-lo. Então a gente tem essa proposta agora, essa mudança com as obras do campus, então vamos concretizá-lo, né, da melhor maneira possível, sem atropelos. E então, após essa concretização, queremos ampliar e tornar-se, então, um polo aqui para a nossa região de Cachoeira do Sul e região na área de pesquisa, de ensino, de extensão e inovação. Ver aqui essa equipe, como ela se desdobra, como ela se multiplica para dar conta do recado, da forma como os servidores e estudantes aqui do campus estão fazendo, é realmente uma coisa motivante. É o que faz com que os dirigentes da instituição saiam da sua zona de conforto, se movimentem e busquem realmente as soluções e os caminhos necessários, especialmente nesse cenário de dificuldades que nós vivemos, que não é nenhuma novidade. Desde a sua criação em 2014, o campus de Cachoeira do Sul recebeu 15 milhões de investimentos. Apesar dos cortes orçamentários, o campus segue em expansão. Após a cerimônia, os convidados visitaram as obras.